Viajando para o Mato Grosso, Aparecida do Taboado, eu avistei uma morena que me deixou amarrado. Aô, meus filhos céu tranhado. E aí, galera, show que assiste meu canal. Tudo bem com vocês? Leozeira na área. Sejam bem-vindos a mais um dia na rotina. Como motorista Uber aqui na cidade de São Paulo, meus filhos, eu já vim aonde? No China, né? Colocar aquele golezinho de mijolina. Que o trem tá feio aqui. O trem tá feio, rapaziada. Você tá doido, mano? Vamos que vamos pra cima pra mais um dia de pleitar. Família, então é isso. Vamos meter aquele destino monster aqui na Pop Pop. Em Itainzeira. Ficar online. Online na Pop Pop. Vamos ver se a gente consegue meter aquele destino monster. Pra Pinheiros aqui. A Urb, será que vai? Olha, foi, hein, rapaziada. Não sei que milagre, hein. Teve umas atualizações aí agora. Parece que arrumou, né, esse trem, né. Online no DSW. Vamos zerar aqui nossa trip, certo? E esperar tocar a primeira do dia. Assim que eu pegar a primeira do dia, eu volto aqui com vocês. Beleza, meus filhos? É, meus filhos do céu. Vim na Latex já 6km.7. Aí tô com a primeirinha aqui pro Liberdade, Nailane. Nailane, o nome da pessoa aqui, ó. E tô com uma pela Pop. Assim que eu aceitei a Urb, tô com uma pra Tatuapé, R$27. Essa aqui, R$30, Liberdade, rapaziada. Mas como eu aceitei a da Uber, né? Eu não vou cancelar, não, que a minha taxa de cancelamento tá osso, pai. Tá muito alta, entendeu? Aí, ó, tô com a mesma, ó, Tatuapé. Vocês veem que não é mentira minha. 27 pila. Caraca, a pessoa mandou mensagem. Aí, ó. Tatuapé, mano. Faz parte do show, né, rapaziada? Faz parte. Vamos buscar essa Pax aqui. Chegando no Tatuapé, eu volto com vocês. Viu? Que o Papai do Céu abençoe e ilumine nossa empreitada de hoje. Nos livrando de todo mal, meus filhos do céu. Amém? Então, amém. É, rapaziadinha. Cheguei aqui na Liberdade. Eu tô com a consolação aqui. Buscar o Cleiton. A criancinha ali da menina ali, ó. Passou mal aqui dentro do carro, mano. Logo deu uma vomitada. Só acho que ela tava com a sacola na mão, rapaziada. Se não, ia sujar o carro todo, Leozeira. Você é doido. Ó, o Hospital Oswaldo Cruz, mano. Tá Oswaldo Cruz. Você tá doido, motora? Vamos que vamos. Consolação é o pau. Consolação é o pau. Meus filhos do céu, cheguei aqui na Consolação e tô com uma aqui, ó. Gabriela, Itaim Bibi. Rapaziada, vamos pro Itaim, vamos pro Itaim. Itaim Bibi é o palco. Tava vindo com o Pax aqui, né? E aí ele falou assim: meu, tô com 60 anos. Na minha próxima reencarnação eu quero vir rico, que eu não aguento mais ser pobre. Aí eu falei, você tem uma chance aí no final do ano pra ficar rico, mano. Aí ele falou, como, mano? Jogando na Mega Sena, pô. Joga na Mega Sena. Ele, ai, amigo, eu já tentei várias vezes, mas nunca consegui, não. Ai, caramba, vamos embarcar a Gabriela, meu filho. Bora, partiu Goiás, partiu, partiu! É, meus filhos do céu, você tá doido, rapaziada. Vamos ver nosso resultado até o momento. Pai do céu, cadê o dinâmico de novembro, mano? Cadê o dinâmico, velho? Ó, saiu um dinâmico agora, 1.5, rapaziada. Até agora eu não fiz uma corrida com o dinâmico, mano. Aí, rapaziada. Você é doido, rapaziada. Me deu com o dinâmico 1.5, agora me deu sem dinâmico, mano. Vai entender, né? Ó, 102,17 pela Pop. Pela Urb, a Urb. Nem tô ligando direito a Urb, mano. Porque tá osso, rapaziada. Tá osso. 40 pila, mano. 141 reais, mano. Cadê a dinâmica de novembro, rapaziada? Cadê a dinâmica de novembro, rapaziada? Meu Deus do céu, rapaziada. 4 horas e 31 minutos trabalhados, 73 km rodados. Você tá doido, família? Vamos que vamos continuar nessa pegada doida, doida, doida. É, meus filhos traiados. Ixi, quase aceitei uma corrida aqui, ó. Tocou uma cangaíba aqui, mano. 54 pila. Vamos buscar a Eduarda. Vamos embora, rapaziada. Vamos embora porque o combustível já tá chegando ali. E aí não é bom ficar andando com o carro desse jeito, né, meus filhos? Não é bom, rapaziada. Tô aqui na Ruas Picuela. Daí tô com essa cangaíba, mano. 54 pila. Vamos embora, mano. Eu pensei que
Hoje eu não ia arrumar nem pro arroz. Mas graças a Deus acho que a gente conseguiu fazer alguma coisinha aí. Beleza, família? Então vamos embora, vamos descendo devagarzinho pra casa, que já são quase 2 horas da matina, mano. E aí vocês estão ligados, né? Depois das 2 da matina, meus filhos, só dá bêbado, mano. E hoje tem bastante gente aqui na rua, mano. O aplicativo veio começar a tocar alguma coisinha legal agora, mano. Tipo, 00h30, 1h da manhã. Acho que todo mundo foi embora pra casa, né, mano? A pá de motorista aí. Empestado de motorista um em cima do outro. Aí a galera começa a ir embora pra casa, tá ligado, família? E aí começa a subir uma dinâmicazinha, né? Pelo menos na 99, né? Porque na Uber, pra mim, não tá rolando nada, família. Mal tá tocando o aplicativo da Uber pra mim. O mapa branco, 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 mano. E pra vocês, como é que estão? Rapaziada, comenta aí, mano. Você é louco, não tem dinâmica, não tem turbo, não tem nada. Apesar que a minha taxa de aceitação tá muito baixa, mano. Tá 6% de tanto tá cancelando corrida, meus filhos. Você é doido, mano. Mas é isso aí, galera. Vamos pra Cangaíba, embarcar a Eduarda. Olha aí, ó. 99 toca pra caraca, velho. Uma atrás da outra. Mas a Uber pra mim tá osso, hein? Bora, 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 meus filhos. É, batedores drivers. Acabei de desembarcar Eduardo aqui no Cangaíba, rapaziada. Aí, rapaziada, que eu falei pra vocês no mapa. Olha isso, rapaziada, olha isso. Você tá doido, motorista. Tá complicado, hein, mamãe Uber. Se não tiver a taxa de aceitação lá em cima, acima de 60%, o aplicativo fica assim, ó. Mas fazer o que, né, rapaziada? Vamos embora, vamos descendo aí pra casa devagarzinho. Daí quando tiver próximo lá de casa eu volto com vocês, beleza, meus filhos? Vamos que vamos. Família, então cheguei em casa agora, 3h12 da matina, 117,98 pela Urbi. Um pouquinho na calculadora, 117,98. 98 mais, vamos ver a pop, 136,24, 136,24, R$254,22, meus filhos do céu, ó, 7 horas de trampo, 132 km rodado, meus filhos do céu, você tá doido, motora, e o combustível chegou desse pica aqui, viu? Meus filhos do céu, então esse foi nosso resultado de hoje, papai, você tá doido. Hoje eu quase desisti, rapaziada. Hoje eu quase não saí pra trabalhar, mas eu falei, não, tem que sair, tem umas continhas pra pagar, né? Então eu falei, não, vou pra luta e vamos ver o que a gente consegue fazer. Confesso pra vocês que, tipo assim, o máximo que eu pensei que eu ia fazer hoje era 200, porque ontem foi muito paia, mano. E aí eu falei, caraca, sexta-feira, né? Sentindo assim o movimento devagar. Eu sei quando tá bom, rapaziada. Quando eu ligo o aplicativo lá no Chaporanga, que o bagulho começa a tocar corrida atrás de corrida, eu falo, mano, hoje vai ser top, tá ligado? Mas enfim. Bati lá até que subindo e depois deu tudo certo, né? Fizemos esse resultadozinho aí melhor do que ontem. Enfim, rapaziada, melhor do que eu ter ficado em casa, né? Beleza, meus filhos? Amanhã é sabadão. Vamos ver se amanhã vai estar top. Pelo jeito vai estar bom, mano. Pelo que eu vi hoje, assim, movimento. Bastante gente estava no barzinho hoje, né, rapaziada? Não sei. Então acho que vai estar top o movimento amanhã. Vamos ver o que vai dar amanhã, beleza? Então se inscreve no canal, deixa aquele likezinho monstro pra nós. E comenta aí nos comentários, rapaziada, se com você tá acontecendo a mesma coisa, mano. A Uber pra mim não tá tocando nada, o mapa tá branco, a 99 que tá salvando, tá ligado? E essas corridas que eu fiz aqui mesmo foi um tirão que eu peguei pra lá, depois peguei um tirão voltando, depois foi uma de 20 real, alguma coisa assim, rapaziada. Beleza? Então eu vou ficando por aqui. Beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Valeu! Fui!